Hello, meus amores, tudo bom? Eu espero que sim. O vídeo de hoje tá super legal e, gente, vocês estão vendo que a minha voz está um pouco ruim, né? Pra gravar vídeos, bom, tá um pouquinho ruim, sim. É por causa que eu estou gripada, tá bom? Então, mas se eu... Então é isso, eu tô gripada, mas eu vou gravar esse vídeo, tá bom? Que minha amiga me trollou. Só que no fake chat, tá bom? E nesse fake chat aqui, não é no WhatsApp, é no fake chat Conversations mesmo, tá bom? Não é outro além desse. Então, se vocês verem erros e algo assim, algo do tipo, não ligue se eu clicar em coisas erradas, tá bom? E antes de começar o vídeo, já dê seu like. Se inscreva aqui no canal que vai me ajudar muito mesmo, meus amores. E eu vim agradecer também pelos 16 inscritos. Muito obrigada, tá bom? Podemos chegar a 200. Tenho fé que isso vai poder acontecer algum dia. E bom, gente, se eu estiver espirrando, se eu estiver parando no vídeo, é por causa que eu vou espirrar ou... Ai, gente, eu buguei, desculpa. Ou eu vou espirrar, ou eu vou tossir, tá bom? E ela tá com essa foto aqui de perfil, ó, super linda. Eu entrei na conta dela como minha Tumblr. E esse emoji de coração preto. Temos uma mídia compartilhada. E o recado de número dela tá tudo bom, meninas. 1 de janeiro. E esse é o número dela, mas não peguem, como vocês sabem, é do FaceChat. Bom, gente, nossa conversa foi de hoje, tá bom? E ela começou me chamando assim. E nossa conversa se iniciou às 7h04 p.m., que é da noite, tá bom? Pela noite, tá bom? Ela começou me chamando assim. Hey, mix. Eu, hi. E esses dois emojis aqui. O que houve? Nada. Ok, vou falar. Ela pegou e botou esses 3 emojis aqui, que ela é viciada, tá bom? Eu, ok, fala. É que eu quero que tu saiba, eu saiba que eu, gente, eu fiquei imitando tudo que ela tava falando. Vou sair da escola. Eu botei esses 2 emojis aqui, assustada. Ok, tá bom. Essas suas trollagens não... Era pra ser Caio, mas saiu colo. Cola. Ok, tá bom. Essas suas trollagens não cola comigo. Cola. Tava certo, tá bom? Ela não é trollagem. Ok, é mentira, fala logo. Eu vou mandar print do que minha mãe falou. Cadê? Amiga. Gente, ela me falou isso às 7h07 e ela me mandou os negócios 7h11. Então já dava pra saber que era trollagem. Aí ela me mandou aqui, né? A mãe dela. Aí eu comecei a estar aqui. Oi, mãe. Oi, minha filha. E ela botou esse emoji aqui. Eu disse. Ela botou isso. Tem alguma coisa para a escola? Ela corrigiu para, tá bom? É o quê? Você, minha filha, não vai estudar mais lá na reticular. Bom, gente, eu botei reticular porque eu só me lembro dessa escola. Que é das aventuras de Poliana. Como? Sim. Ela botou esses emojis. Tá bom, então vou falar pra minha amiga. Ok. Aí ela só me mandou isso, que foi no mesmo horário que a gente tava conversando. Aí ela me mandou, aí eu mandei esse carinha chorando. Ai, você não pode. Ela botou... Eita, tudo bom. Ela botou esses pontos aqui. Amiga, assim, é trollagem. KKK, amiga, que susto você me deu. KKK, beijinhos. Bom, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo. Então, espero que vocês tenham gostado muito, tá bom? Beijos.